Antes de começar esse vídeo especial, eu quero agradecer a todos os meus amigos que compareceram a todas as turnês de 2022. Obrigado, pessoal, por vocês terem ido. Espero o ano que vem que tenha mais turnês, mais divertimento, mais passeio entre os amigos. Para esse vídeo de ano novo, eu preparei uma coisa totalmente diferente. Nesse ano de 2022, eu separei cada turnê que eu e meus amigos demos nesse ano de 2022. E essa turnê todas que a gente deu foi em homenagem aos 30 anos em que o disco 5 da Legião Urbana completou no ano de 2021. E foram 30 anos que a banda completou fazendo todas essas turnês em 1992. Enfim, o ano novo dessa vez vai ser uma retrospectiva de 2022. Todas as turnês vão ser juntas em só um único vídeo para acompanhar cada divertimento que a gente teve durante essas turnês dos 5 nesse ano de 2022. Então é isso. A gente se vê no ano de 2023. Espero que o ano de 2023 seja diferente, com bons outros investimentos. Enfim, eu vou ficando por aqui e a gente se vê até 2023. Feliz ano novo e até o ano que vem. Tamo junto. Obrigado por tudo, pessoal. Do nada o cara não vai pra isso aqui, mano. Fala, velho. Fala no filho do seu. Aí, o alto vai ser de qualidade, né, meu? Nem começou o filme. Meu nome é Alan. Esse cara aqui é louco, gente. Grava ele, porra. Ô,
o carro tá ali, ó. Vai cair essa porra aí. Vai cair! Ei! Com licença, chefe. Preciso falar com o senhor. Você ainda tem mais refrigerante? Meu calço desapareceu. Sei lá, mano. Não sabe a dele desde ontem à noite. Meu Deus, não vai aparecer, mano. Aí. Tá escuro. Os três nós gravando, mano. Já tá. Pô, Agora? Não, só vem pra cá, Só vai, corre, Branquinho, pegou. Faces look ugly when you're alone. Fala um oi pro vídeo. Fala um oi. Fala um oi pro vídeo. Fala um oi. Hi, my name is Alan. No, it's...
Falou, mãe, falou, falou. Falou, mãe, falou. Falou, falou. Falou, outro, falou, outro. Tá gravando a gravação? Eu tô gravando, você gravando, vamos. Vlogzinho, vlogzinho da Lote, rapaziada. Arrasta pra cima, é isso. Ô, Miranha. Thank you.
já dá pra perceber que agora é um vídeo especial, não tô em casa, porque eu entrei naquele portal lá, já tô no multiverso, literalmente no multiverso indo Fale pra certo, lá. Fale certo, tela de load. Tela de load, exatamente. Tá carregando no próximo nível. Exato. Tá a tela de load e agora estamos indo direto lá pro Ferryboat, é onde eu vou fazer o meu review, meu primeiro review de cinema. E vai ser um review de um filme que todo mundo pretende assistir, na verdade já assistiu e já tomaram muito spoiler, com Doutor certeza. Doutor Castanho. Vai mas ser... não é que eu não tomei spoiler. É, com certeza. Eu também não. E vamos lá, o filme, o review de hoje. O review de hoje será Doutor Estranho no Multiverso da Loucura. Eu só falei uma coisa pra eles. Bom pessoal, eu já tô aqui no Ferryboat fazendo minha review especial pro meu canal do YouTube. Eu tive pra vocês pra fazer vídeos especiais. Bom, pelo visto, eu já abri o meu canal, já tô aqui, já fizeram contato, já tô aqui, já tô com a rapaziada aqui, ó. Filma aí todo mundo aí, já tô com a rapaziada. Multiverso da Loucura. Gente, assista. Foi incrível. Se você não assistiu, eu vou deixar aqui no link da descrição do vídeo esse ingresso para você poder assistir, beleza? Então, vamos lá, vamos começar com a review. Estranho no Multiverso da Loucura. Uhul! Uhul! Tem outra? Tem outra? Tem outra? Caraca, tem duas cena pós. Tem outra cena pós-crédito? Cara, foi muito boa. Acho que ninguém tá me ouvindo. Você tá falando, Tom? Você tá me ouvindo? Quero nada, tô morto já. Quero algo pra me confortar aqui. Tedilhado. Não sei, mas o som não tá bem bom. Nem vem, tá louca! Valeu, pessoal! Parabéns pra mim lá. Ô, Thiagão, espera aí. Cara, foi sensacional. Assista aqui, tá incrível. Tá incrível. Vamos lá? Chega mais, gente. Chega mais. Vamos dar nossa parabéns aqui. Tá filmando. Yeah.
Cássio Cauã também, rapidinho. Bora, Cauã! Bora, Cauã! Isso é pra você, viu? Vamos lá, Alfa Fredette 3 é da Vega, mas com o tempo foi pra fliperama. Ficando aqui com o Guilherme, vamos ter que ficar aí concentrado aqui. Tô usando meu Wi-Fi pra última. Vamos lá, a partida vai começar. Nossa! A gente sente que parece carne. Vai pegar a putada. Você poderia fazer esse favor e pode me pegar a putada. É, hoje tô pegando meu amigo Daniel aqui. Cara. Oi, vai pro negão. Deixa eu ver as mãos do negão. Simbora. The Last of Us, PS4 e Evolution. Sim. Tem a A remake ainda. Remake? Sim. Damn, so good. Olha os gordão. Olha, meu dois? Quando eu era
também criança aqui no Ferry Boat. Dessa vez com uma cobra. É tipo, ó, imagine que é tipo um pom, só que não tem a bolinha. Mas é misturado com futebol. Mas não tem uma bola de futebol. A bola é essa aqui. Então vamos lá. Vamos lá. Thank you.
Bom, eu tô voltando pra casa agora, tô morrendo de cansaço. E olha que ainda tem mais uma surpresa até. Bom, tem mais presentes aqui, depois eu vou abrir quando eu chegar. Quando eu chegar em casa eu já vou abrir. É carta de amor, viu? Vixe, Maria do céu. Quem dera? Quem dera? E. Quem dera fazer dinheiro? O filme foi. Assim, o filme foi bom. Até que foi, mas só é que. Cabuloso. Foi super, foi 20 e 10. Bom, isso não, vai não. 20 e 10 é meu. Bom, eu acho que é um. Ó, e os jogos, com certeza foram muito bons. É. Mas se bem que podia dar uma melhoradazinha no filme. Não adianta a gente argumentar. É, pô, com certeza. Pobre não, não tem jeito de argumentar. É porque assim, eu não queria falar. É porque assim, eu não queria falar muita coisa, que senão vocês podem tomar spoiler aqui. Então, só pra não falar assim, ah, Diego, você dá spoiler, então não vai assistir mais teu vídeo. Ah, então só por isso, eu não vou dizer spoiler. Mas eu recomendo muito bem assistir. Lembrando que os ingressos. Eu vou deixar os ingressos aqui. O filme tem um final. Todo filme tem final, Gui. Todo filme tem final. Não, depende. É, depende, porque tem, tem filme que é paradoxo. Sim, porque tem filme que tem onde o mal vence. Tem filme, né? Onde o mal vence. Como... Não, isso não, não tem nada a ver, continua tendo final. Eu tô falando que tem filmes que são paradoxo. O final é o início continua sendo o início. Acabou. Mas não tem final, é um loop eterno. É, cabuloso. Enfim, vamos lá, vamos chegar em casa. Chegando em casa eu já abro o presente pra vocês. Vamos se despedindo aí, pessoal. Falou! Tchau! Bom viagem! Bom, finalmente voltei pra casa depois de um dia muito cheio. Chegou a hora de eu abrir meus presentes. Não, quer dizer, na verdade eu já vi os presentes, né? Cheguei em casa, eu já abri, por exemplo, porque eu tava muito curioso, porque foi uma surpresa até, né? Então, eu sou muito curioso, então já vou, eu vou mostrando já pra vocês os presentes que eu ganhei. Ó, isso aqui. Isso aqui é do Avengers e é uma caneca. Deixa eu abrir aqui. Calma aí. É uma caneca do Hulk. Uma canequinha do Hulk quando eu for precisar pra beber alguma coisa. Parece que eu tô bebendo é a mão do Hulk. Se bem que isso aqui é a mão do Hulk. Tanto faz. Serve muito, ó, pra decorar até um cenário também serve. Serve muito bem pra isso. É, mas eu acho que eu vou mais tomar do que decorar no cenário. Eu vou precisar disso. Com certeza, vou precisar. Agora vem o meu segundo presente. Agora, adorei, adorei a canequinha. Adorei. Agora vem o meu segundo presente. Adorei o meu segundo presente. Se liga como é o meu segundo presente. Renato Russo, o Filho da Revolução. Um livro muito raro pra você poder encontrar. É muito raro. E vem até com a edição do filme do Faroeste Caboclo, da música dele. Bom, é, eu sempre quis. Eu sempre quis um livro do Renato Russo, Filho da Evolução, mas só que era muito difícil de encontrar. É uma edição muito, muito raro, porque a maioria dos conteúdos do Renato era muito, muito raro de se encontrar. Aí finalmente, cara, graças ao Ney, muito obrigado Ney, pelo presente. E com certeza eu vou ler. Com certeza eu vou ler esse livro. E também, ó, essa marca aqui, ó, foi ele mesmo, o Renato Russo, foi ele mesmo que escreveu. O desenho do Eduardo e Mônica foi ele mesmo que escreveu. As músicas. Aqui fala tudo da biografia dele, ó. Aqui fala tudo dele. A fotinha quando ele era criança, o Renato, quando o Renato era criança. Pra quem não. Ó, pra quem não sabe, ó, aqui, ó. Olha como ele era quando ele era criança. Bem antes também de ele formar. Mostra tudo bem antes dele formar com Marcelo Bonfá e Dado Villa-Lobos a Legião Urbana, né? Porque conhece a biografia dele e entende muito bem como é da vida dele. Muito bom, gente, eu amei a caneca do Hulk e o livro do Renato Russo, O Filho da Evolução. Todo dia eu vou estar lendo, com certeza. É uma edição muito especial, uma edição ensaio inédito sobre a música Faroeste Caboclo, que é do filme até. Eu adorei. Adorei o trabalho. Trabalho não, adorei os presentes. Foi muito incrível. E quero agradecer a todo mundo que compareceu ao meu aniversário. E não fiquem tristes para os que não vieram. Com certeza vai vir outras oportunidades, né? Mas o que importa é que vocês ainda têm carinho por mim. É isso que importa. Porque alguns que não conseguiram
poder ir, eu entendo de verdade. Teve seus motivos pessoais pra poder não ir. Então, eu entendo, mas o que importa é o carinho. Se ainda continuarem tem carinho, então é o que realmente importa pra mim. Se tem carinho, amor, consideração, é isso que importa. Mas com certeza, se vocês iam conseguir, né? Se tivessem outras coisas também pra resolver, se tivesse algum problema, ou algum tempo corrido, né? Ou se tivesse outra coisa, por exemplo, trabalho, né? Trabalho foi uma delas. Mas enfim, eu quero agradecer todo mundo que foi. Muito obrigado, amigos, família. Vocês são muito, muito, muito... Eu não sei, eu fico até palavras até pra me descrever. Vocês são demais, vocês são incríveis. Vocês são muito bons. É, muito obrigado. E... tem que agradecer, gente. Muito obrigado. Obrigado, Deus. Primeiramente, obrigado, Deus, por isso. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo especial de aniversário. Que venha mais vídeos agora, ok? Então, mais vídeos especiais, com certeza. Então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Valeu, pessoal. Muito obrigado por tudo. Valeu! Yeah.
passou. Foi então que vieram as chuvas e o frio. Mereço mesmo, hein?
Veja, como já vimos, as formigas são muito trabalhadoras. E na época do bom tempo, elas trabalham ainda mais. Olhem, aí vem ela. Nós vamos cuidar de vocês! Oba! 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 Oba!
5, talvez 6, então. Tá. Moço, tá bem fechado lá, né? Pega o parceiro aqui. Mais dois ali, ó. Bem-vindo. Eu vou pro lado ali. Bem-vindo. Vai, moço, vou pegar você. Pega. Ali, moço, ó. Ui! Saindo do brinquedo. Não sabe nem por onde ele sai. Eu queria que você estivesse lá dentro, você ia tomar um susto. Calma, Diego. Todo mundo saindo do brinquedo, Tom. Cadê o... E meu celular? Eu entreguei pro Ney. Você não grava isso, não, é vergonhoso. Cara das crianças que vai andar no 360. Cara das crianças. Não somos crianças! Cara das crianças. É hoje que eu vou. Os corajosos. Pode. Ui. Girando. Não tá girando, ela tá parada. Não, tá parada, mas tá ali, ó. Eu achava que você tava na frente do bagulho. Você nada, que nada.
Lá os bagulho tudo. Tá parado. Vai nesse aí? Tá louco. Para de botar o teu dedo tava aqui no cinema, rapaziada. Pô, tu, Kigi, também. Tiramos, já tiramos. Bom, depois eu vou contar pra vocês a história do filme. It's
It's a hunter's moon. Vai com uma mão, velho. Agora faz o golpe aí, quero ver se você consegue fazer o golpe. Uma mão. Peraí, pra ter noção, a gente. Consegue, né? É pesado, velho. Consigo, é pesado demais. Calma aí, calma aí. Coloca aí direitinho. Tira a foto aqui, vai. Di. Puxa. Calado.
Malandro? Pô, o Thor é muito forte, mano. É pesado, né? Não? Caralho, bateu no... Vai, bate no Thiago, fiz aí, vai. Chegamos. 10 minutos em espaço aéreo inimigo. Azul, volta para o ponto de extração, agora! Azul, recua! Recua! Recua, recua! Anda, vamos! Vai ter cena pós-créditos? Isso que eu me lembro aí. Vai ter nada. Tem gente que fica falando que não. Vocês acharam que eu não ia chegar, né? Eu achei, pô. Outro vai chegar no meio do filme, outro ia chegar, sei lá, uns 10 minutos moça, depois. A moça me esbarrou ali, ela falou, não vai chegar. Faz favor, velho. Tu insistiu tanto pra mulher vir, tá ligado? Beleza, mano. Comprei o ingresso do filme errado. Tive que sentar aqui mesmo, né? Então eu achei vocês, né? Tava tudo escuro. Ai, cara, ah, mano, cê é louco. Eu vi acelerando a máquina. Que tinha baixado. Oi. Tu ia deixar lá no chão. O quê? Foi o quê? Ah, o ingresso já tá.